E aí pessoal, venho com mais um vídeo. Nesse vídeo de hoje eu vou ensinar para vocês como vocês abrir essa caixinha aqui. Essa caixinha de som que ela é Bluetooth, cartão de memória e tem a entrada aqui para sair o som para celular, né? Beleza? E tem a entrada de carregamento, né? Que é o cartão de memória, a entrada de carregamento e a entrada de sair o som aqui para o fone de ouvido ou para conectar a um aparelho, outra caixa maior de som, ou aparelho de som, ou celular, né? E tem essas entradas aqui também USB. Esse vídeo de hoje é só ensinar só como abrir ela, né? Vê que aqui ela não tem nenhum lugar de abrir. Mas vamos lá. O primeiro passo para abrir essa caixa aqui. Mas antes de tudo, pessoal, deixe seu like, deixe seus comentários aí, beleza? É abrir essa caixinha aqui. Desse lado aqui sai o som, hein? O lado do som. Eu não vou abrir esse lado, que é o lado da caixinha. Eu vou abrir esse outro lado. E com a chave de fenda aqui, ó, você força aqui um pouquinho. Forçou um pouquinho, ela já abre aqui, ó. Né? Aí sai a parte aqui essa capinha aqui. Com cuidado para não quebrar. Ó, saiu. Agora vem a outra parte que não é com essa chave. É uma chave assim, a chave Phillips. Beleza? Aí procura os furinhos aqui, ó. O outro também. Eu vou procurar outra chave, que essa aqui tá meio estragada, o bico dela, tá bem estragadinho. Vou procurar outra melhor. Então, pessoal, fui pegar essa outra chave aqui, é com essa aqui. Essa aqui eu experimentei a primeira vez se coisava, sai, né? Então, ó, vai tirando aqui, ó. Ó, saiu, tá vendo? Saiu o parafuso. Vamos ver se esse outro aqui vai sair. Esse outro aqui já saiu, já tá só, ó. Eu tinha soltado ele, o outro também. Vamos ver aqui. Aí o outro aqui, ó. Saiu também. Falta mais três. Mais três parafusos para poder finalizar aqui e abrir a caixa, né? Ó. O outro também aqui. Aí, quase terminando. Pessoal, o objetivo desse vídeo aqui é abrir a caixa, né? Após abrir, eu já finalizo o vídeo. Às vezes você tem uma dificuldade de não achar o lugar de abrir a caixa, às vezes deu algum problema e você precisa consertar, então é isso aí. Falta só esse parafuso aqui dando trabalho para sair. Saiu, tá vendo? Saiu todos os parafusos. Saiu todos os parafusos. Próximo passo é só você fazer isso aqui, Aí já sai essa outra tampa. A outra é a mesma coisa. Deixa eu ver se a outra vai sair do mesmo jeito. Ó, saiu. Que falta só abrir os outros. Saiu a tampa, tá vendo aí? A tampa dele precisou, já começou a cair. Aí tira essa outra também que tá solta e pronto. Aí só tirar aqui os componentes que fica aqui, já era. Tirei os parafusos, tá vendo aí? Aí tira esse plástico aqui, depois você cola que ele tem o suficiente para colar. Saiu. Aí só ó,
abrir. Só um pouquinho para finalizar aqui. O outro também que precisa tirar. Se não tirar essa aqui, não sai, tá vendo? Você pode ver que fica grudado. Ó. Ó. Nós vamos ver. Ó. Tá vendo? Ó. Beleza? Pronto. Foi aberto. Foi aberta a caixinha. Ok? Abri a caixinha. Por que eu resolvi abrir ela? Porque ela quebrou essa parte aqui, as entradas USB de carregamento, ok? É isso aí, pessoal. O objetivo de hoje foi só para abrir essa caixinha aqui. Deixe seu like, deixe seus comentários. Até o próximo vídeo. Fique com Deus e tchau!